Minasan, konnichiwa. Já vimos a forma passada dos verbos, não é mesmo? Lembram-se das expressões estudadas? 日光へはいつ行ったんですか？先週の土曜日です。電車で？いいえ、車で行きました。日光へはいつ行ったんですか？先週の土曜日です。電車で？いいえ、車で行きました。随分たくさん撮りましたね。先月新しいカメラを買ったんです。あ、そうですか。随分たくさん撮りましたね。先月新しいカメラを買ったんです。ヤンさん、温泉に入ったんですか？ええ、もちろん。着物も着ましたよ。おお。下駄も履きました。ヤンさん、温泉に入ったんですか？ええ、もちろん。着物も着ましたよ。おお。下駄も履きました。Nós aprendemos duas maneiras de falar sobre o passado. Uma é usar a forma polida masta do verbo e a outra é usar a forma não polida passada juntamente com des. Como já vimos, a forma não polida passada com des é usada quando o falante ou o ouvinte sente ser necessária uma explicação adicional ou uma confirmação sobre alguma situação que já é de conhecimento de ambos. Assim, essa estrutura é usada tanto para se dar como para se pedir uma explicação. Vamos dar mais uma olhadinha nessas duas maneiras de expressar o passado. 行きました。行きました。 Isto significa fui. E qual é a forma não polida correspondente? 行った。行った。 Agora, vamos acrescentar des. 行ったんです。行ったんです。 Vamos a mais um exemplo. 見ました。見ました。 Mimasta significa vi. Qual seria a forma não polida passada? 見た。見た。 E acrescentando des, teremos 見たんです。見たんです。 mais um verbo. 入りました。入りました。 Que quer dizer entrei. A forma não polida passada é 入った。入った。 Agora acrescentem des. 入ったんです。入ったんです。 Próximo verbo. 読みました。読みました。 Yomimasta quer dizer li, não é mesmo? Lembram-se da forma não polida passada? 読んだ。読んだ。 Acrescentem agora des. 読んだんです。読んだんです。 Agora, Minasan e Kaiho-san dirão algumas coisas usando a forma masta. Gostaria que vocês lhes fizessem várias perguntas usando a forma des. 京都へ行きました。 Entenderam? Ele disse que foi a Kyoto. Perguntem quando, usando a estrutura itsu desu ka? いつ行ったんですか？いつ行ったんですか？先週行きました。 Ele disse que foi na semana passada. 京都でこれを買いました。 Ah, ele comprou alguma coisa em Kyoto. Perguntem o quê? 何を買ったんですか？何を買ったんですか？これを買ったんです。 Ah, ele comprou uma peça de cerâmica. Kyoto é famoso por seus inúmeros templos, mas também pela cerâmica que lá é produzida. Vamos ouvir o que Kaiho-san tem a nos dizer. 私も京都へ行きました。 Ah, ele também foi a Kyoto. Perguntem-lhe quando. いつ行ったんですか？いつ行ったんですか？
昨日行きました。 Kino significa ontem. 京都でこれを買いました。 Kaiho-san também comprou alguma coisa em Kyoto. Perguntem-lhe o quê. 何を買ったんですか？何を買ったんですか？これを買ったんです。 Ah, ele comprou pão francês em Kyoto, mas não queremos sugerir que Kyoto seja famoso pelo seu pão francês. Compreenderam como expressar fatos no passado? Já que estamos falando em passado, vamos ver algumas palavras que inevitavelmente aparecem quando nos referimos a fatos passados. Vejamos como se diz ano passado. 去年。去年。 E como dizer mês passado. 先月。先月。 Lembram-se da palavra que Minasan usou para a semana passada? 先週。先週。 E a palavra ontem, que apareceu agora há pouco? 昨日。昨日。 Vocês precisam dessas palavras para falar de fatos passados. Assim, gravem bem. Kyonen, sengetsu, senshu e kino. Vamos agora espairecer um pouco, recordando alguns fonogramas. め。め。め。ぬ。ぬ。ぬ。亀。犬。 Bem, vamos prosseguir com novas estruturas. Vejam esta cena. みなさん、今日の薬です。飲んでください。はい。海保さんも飲んでください。海保さん、薬です。飲んでください。はーい。みなさん飲みましたか？はい、飲みました。海保さんも飲みましたか？はい。薬を飲みましたか？いいえ、飲みませんでした。 Bem, quando Kaiho-san admitiu que não havia tomado seu remédio, como ele disse? Ouçam com atenção mais uma vez. 海保さん、薬を飲みましたか？いいえ、飲みませんでした。いいえ、飲みませんでした。 Puderam captar? Vamos pedir para que ele repita mais devagar. Onegai shimasu. いいえ、飲みませんでした。飲みませんでした。 Entenderam? Parece um tanto longo, mas já vimos anteriormente a primeira parte, nomimasen. Lembram-se daquela cena? みどりさんは毎朝牛乳を飲みます。加藤さんは牛乳は飲みません。紅茶を飲みます。加藤さんは牛乳は飲みません。 E então, o narrador disse que o Sr. Kato não toma leite. A forma negativa de nomimasu, bebo, é nomimasen. A forma passada é nomimashita. E a forma passada negativa é nomimasen deshita. Ou podemos também dizer que a forma passada negativa polida do verbo beber é nomimasen deshita. Parece longa, mas a estrutura é simples. E esta forma passada negativa é uma forma relativamente simples. Tudo o que temos que fazer é acrescentar desta à forma presente negativa. Vejamos no episódio sobre Yansan outras partes onde aparece essa forma verbal. ヤンさん、ケーブルカーには乗りましたか？いいえ、乗りませんでした。ヤンさん、ケーブルカーには乗りましたか？いいえ、乗りませんでした。 Quando o Sr. Kato perguntou se ele havia tomado o teleférico, Yan respondeu, norimasen deshita, ou seja, não tomei. E quanto ao verbo ir, podem me dizer sua forma passada negativa polida? Muito bem. Apenas acrescentem desta a ikimasen e terão a resposta correta. Ikimasen deshita. E quanto ao verbo comer? Tabemasu. Podem me dizer qual a forma passada negativa polida? Ótimo!
O presente negativo é tabemasen. E a esta forma acrescentamos desta. Assim, a resposta é tabemasen desta. Vamos ver um exemplo com este verbo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear 杉原さん。Happy birthday to you. Ah. いいえ、私は食べませんでした。いいえ、私も食べませんでした。私も食べませんでしたよ。峰さん。すみません。私が食べました。Foi uma cena muito curtinha sobre o uso de tabemasen desta. Vocês puderam captar esta forma sendo usada? Vamos ver outros exemplos com o passado negativo polido. 奥さん、今日この金庫に触りましたか？いいえ、触りませんでした。あなたは？いいえ、私も触りませんでした。この窓は奥さんが開けたんですか？いいえ、私は開けませんでした。あなたは？いいえ、私も開けませんでした。このコーヒーは誰が飲んだんですか？私は飲みませんでしたよ。するとあなたが飲んだんですか？いいえ、私も飲みませんでしたよ。このバナナは誰が？私は食べませんでした。するといいえ、私も食べませんでしたよ。ああ、わかった。誰が食べたんですか？このバナナは犯人が食べたんですよ。Entenderam o desenrolar da cena? O nosso detetive Minnie chegou à brilhante conclusão de que foi o ladrão que comeu a banana. Bem, depois que ele examinou o cofre, ele perguntou: 奥さん、今日この金庫に触りましたか？奥さん、今日この金庫に触りましたか？ E ele está perguntando se ela tocou no cofre hoje. A resposta foi: いいえ、私は触りませんでした。いいえ、私は触りませんでした。 Kinko significa cofre. E quando perguntada, sawarimashita ka? A mulher respondeu, sawarimasen deshita, que são a forma passada polida e a forma passada polida negativa do verbo tocar. No desenrolar da cena, vimos muitas perguntas e respostas como essa. あなたが開けたんですか？あなたが開けたんですか？いいえ、私は開けませんでした。いいえ、私は開けませんでした。 Os verbos aqui usados são formas do verbo abrir. Vendo a janela aberta, o detetive perguntou: foi você que abriu? E desde que ambos estavam cientes de que a janela estava aberta, ele não usou akemashita ka, mas sim aketan desu ka? E a resposta foi dada na forma passada negativa polida, akemasen deshita. A seguir, vamos ver as formas do verbo beber. あなたが飲んだんですか？あなたが飲んだんですか？いいえ、私は飲みませんでした。いいえ、私は飲みませんでした。 E agora o verbo comer. あなたが食べたんですか？あなたが食べたんですか？いいえ、私は食べませんでした。いいえ、私は食べませんでした。 Creio que já está bem entendida a forma masen deshita. Vamos agora perguntar a vocês as mesmas coisas. Respondam em seguida na forma passada negativa polida. この金庫に触りましたか？いいえ、私は触りませんでした。いいえ、私は触りませんでした。
この窓はあなたが開けたんですか？いいえ、私は開けませんでした。いいえ、私は開けませんでした。このコーヒーはあなたが飲んだんですか？いいえ、私は飲みませんでした。いいえ、私は飲みませんでした。このバナナはあなたが食べたんですか？いいえ、私は食べませんでした。いいえ、私は食べませんでした。Puderam responder corretamente com os verbos na forma macen de estar? Então, relaxem um pouquinho recordando alguns fonogramas. は、は、は。な、な、な。花。Vamos prosseguir com o nosso episódio. ああ、去年の秋私たちもこの旅館に泊まりましたよ。なあ。ええ、もみじを見に行ったんです。あ、綺麗な紅葉のフィルムがありますよ。見ますか？ええ、見せてください。いや。あ、いいよ。太郎。はい。あ、太郎、フィルムは引き出しの中ですよ。はい。どうぞお茶を。私も行くんですよ。私は一緒に行くつもりです。私も行くんですよ。私は一緒に行くつもりです。 Esta cena foi tanto longa, mas no final, o Sr. Kato e Midori dizem ao Ian que pretendem ir a Nikko este ano para ver o colorido das folhas no outono. Aqui, o verbo ikun foi usado em duas expressões diferentes, ikun desu e ikutsumori desu. Ikun é a forma presente não polida que corresponde a ikimasu, e é também a forma registrada no dicionário, portanto, muito útil. Vamos dar uma olhada na forma presente não polida de outros verbos. Comecemos com o verbo escrever. 書きます。書く。A seguir, o verbo ler. 読みます。読む。E beber. 飲みます。飲む。E comer. 食べます。食べる。E, finalmente, levantar-se. 起きます。起きる。 Tudo certo? A forma do verbo que aparece no dicionário corresponde à sua forma presente não polida. Ikun desu, da mesma forma que ikimasu, é usado para expressar o que se vai fazer. Kotoshi mo ikun desu expressa que eles decidiram ir também este ano. Midori-san, por outro lado, disse ikutsumori desu. A ideia de ir, que está expressa em ikutsumori desu, não é tão definida quanto a expressa com ikun desu ou ikimasu. Tsumori desu expressa que ela tem a intenção de ir. Vejamos outros exemplos com tsumori desu. ヤンさん、温泉に入ったんですか？ええ、もちろん。着物も着ましたよ。おお。下駄も履きました。ほら。この下駄です。ほら。ああ、ほんと。これはいい写真だ。その写真は漁師に送るつもりです。その写真は漁師に送るつもりです。Sonoshashin significa essa fotografia, e sono foi usado porque o Sr. Kato é que estava segurando a foto. Trata-se de uma foto na qual Ian está usando geta, ou tamancos japoneses. Ryoshin quer dizer paz, e okuru tsumori desu é o verbo enviar mais tsumori desu. Vocês podem me dar um significado desta oração? Muito bem, eu pretendo enviar essa foto aos meus pais. Já entenderam tsumori desu? Vamos rever essa cena. ヤンさん、温泉に入ったんですか？ええ、もちろん。着物も着ましたよ。おお。下駄も履きました。ほら。この下駄です。ほら。ああ、ほんと。これはいい写真だ。その写真は漁師に送るつもりです。
らりるれろ。 Hoje vamos trabalhar esses 5 fonogramas. Atenção para a pronúncia de rarirurerô. O R do japonês se assemelha à pronúncia do R entre duas vogais do português, como o R de cara, gabarito, aruba, carente, valoroso. ららら。こちらお皿。りりり。あります。乗ります。つもり。るるる。車送る。ある。れれれ。これそれあれ。ろろろ。6色後ろ。 Como estão se saindo com a escrita e a pronúncia do japonês? Acredito que estejam se esforçando bastante. A prática regular da escrita é muito importante. Bem, e para terminar o nosso encontro de hoje, vamos retomar todo o episódio. Aproveitem para treinar os ouvidos. É, 大丈夫ですよ。あ、加藤さん。ああ、いらっしゃい。あ、これ写真ですね。ええ、この間の旅行の写真です。あ、日光の。ええ、ちょっと見せてください。お母さん、ヤンさんですよ。日光へはいつ行ったんですか？先週の土曜日です。電車で？いいえ、車で行きました。そうですか。ほら、この写真。ああ、この車で。ヤンさん、東照宮は？ええ、もちろん行きました。これが東照宮の写真です。うわー、これ全部東照宮の写真？そうですよ。私は東照宮を見に日光へ行ったんですよ。随分たくさん撮りましたね。先月新しいカメラを買ったんです。あ、そうですか。あ、陽明門、ほら。綺麗な写真だな。ねえ、東照宮はいつ頃の建物？さあ。これは17世紀の初めの建物です。へえ、ヤンさんよく知ってますね。前に本で読みました。緑？ヤンさんは建築の専門家ですよ。失礼しました。ヤンさん、ケーブルカーには乗りましたか？いいえ、乗りませんでした。このケーブルカーですか？はい。ヤンさん、華厳の滝は？ええ、見ました。はい、お母さん。去年私たちも見に行きましたよ。この華厳の滝。ああ、そうですか。
ヤンさん、温泉に入ったんですか？ええ、もちろん。着物も着ましたよ。おお。下駄も履きました。ほら、この下駄です。ほら。ああ、本当。これはいい写真だ。その写真は漁師に送るつもりです。ヤンさん、どこの旅館に泊まったんですか？湖の近くの旅館に泊まりました。古い立派な建物でした。あ、これです。ああ、去年の秋私たちもこの旅館に泊まりましたよ。なあ。ええ。もみじを見に行ったんです。あ、綺麗な紅葉のフィルムがありますよ。見ますか？ええ、見せてください。いや。あ、いいよ。太郎。はい。あ、太郎、フィルムは引き出しの中ですよ。はい。どうぞお茶を。私も行くんですよ。私は私も一緒に行くつもりです。その代わり勉強してください。はーい。いつ頃ですか10月の末に行くんです。ヤンさんも一緒に行きませんか？ええ、ぜひ連れて行ってください。さあ皆さん、準備ができました。どうぞこちらへ。よーい、スタート。綺麗な色ですね。私が撮ったんですよ。よよ、待ってました。今年の秋はぜひ連れて行ってください。え私もよ。え、日光はいいところだよ。ねえ、お母さん。E por aqui encerramos o nosso encontro de hoje. Deu a matar.